Descobrir de que fibra és feito. Vem explorar a tua experiência de vida. Aqui vais poder conhecer-te melhor. Pensar no que queres. E para onde queres ir. Descobre as tuas capacidades contando a tua história. Faz um vídeo que mostre o melhor de ti. Damos-te acesso a um currículo criativo e único. Que te pode destacar da multidão. Inscreve-te. Aposta em ti. Descobre das...